Penetele ha levantamento para a comunidade não é bem afetada, para a construção da infraestrutura Penetele, onde foi indemnização. Polícia Nacional Timor-Leste halo levantamento quando a RAI do Ministério da Justiça terás no propriedade atuar liu quando a comunidade Hirak nebe ocupa o Estado, liu e afata em sila nebe atual construção infraestrutura PNTL ou de responde a política sustentabilidade e segurança nacional. Representante Sefi Planeamento PNTL Hateten, comunidade nebe ocupa o Estado, nebe atu constrói infraestrutura ba PNTL e hamutu kumakain atu sidaresen. Oficialmente, ita comunica a Sua Excelência Ministro da Justiça, Sua Excelência Ministro do Interior, vir política no governo, né, a cara que apoia infraestrutura para a PNTL. Foi da NEMA, que está prioridade, o a RAE Fatinen, a Nessa Noite Miona, a Esquadra Vera Cruz, Tuana Lara, a Caserna e a Quintal, que é Couto, no MOS, RAE e a Naivetoca e a PSTN. E está focado no que vai a Fatin Sirané, incluímos o Primo, Campo Baru, e no NEMOS e a Quartel Geral. Mas bem, Fatin Rá, a Tona Maca, e está retando na processo administrativamente, os imóveis, as roteiras, a tunune, bele responde ao ano de 2024. Rai Circelo, Cadeza Campumbaro, o quartel-geral, se processo vai em 2025-26. Além de né, representante diretor-geral do Ministério da Justiça, Hateten, Ministério da Justiça, se coordena o nine projeto na linha ministerial Sira, o identifica a comunidade afetada Sira. Não é belefo indemnização do orçamento nebe mat iona afetar sir ne uma hira o classificação dados i hoto ana então sai da man se halu ida ne ma kusida am serviço de responsabilidade botira ma la sa mi mesa kam se na fati coordenação na fati ho itenia dona de projeto ele tem no comando geral Pentel, ou tinha linha ministro da Aisir, am na fati halu coordenação para o retoco no ba processo ne continuação em sala. E a partir de cada idade, a gente hará idade, dar o sinal sim, o sido orança ministro se atuma para nós, atu halo continuação quando para o ministro identificar na dar o afetar o sinal para a time na ia fase diálogo. Ah, hoje tem a ver identifica te se convida tem a afetar o sinal para te ver colher ou para se a ver cooperar o estado para ver se a retamente indemnização da compensação da ou recuperação orçamento custo nebe maquiheteal. Fatin hirak nebe atu construi infraestrutura ba PNTL e hetinang ringroron de Singhat no ringroron de Lima Makanesan, Esquadra Veracruz Tuanalaran, Caserna Quintalquic, Brimap Campumbaru, no Quartel Geral, Zemendes Jacinto Fuca, Ziemen.